Boa noite, galera de casa. Boa noite, meus convidados lindos. Boa noite, Miju. Boa noite. Então, hoje o programa está imperdível, porque a gente vai apresentar nosso patrocinador oficial, a Gratur, e com isso trouxemos a linda da Carolina Guiar, que vai contar um pouquinho pra gente que é a Gratur, sobre os pacotes, e o Fê Henrique e o Rafael Cunha, que vão falar da viagem que eles vão fazer com a Gratur. Animal. Super legal. Então, Carol, queria agradecer a presença de você estar aqui com a gente. Obrigada a vocês por terem convidado. Que isso. Você vai falar da Gratur, que, para quem não sabe, é uma das empresas de maior credibilidade e especialista em viagem para Disney. Quem não gosta de ir para Disney, né? Por favor. Então, Carol, conta aí como é que funcionam os pacotes para ir para lá. Conta um pouquinho sobre a Gratur, tudo, essa ideia. Bom, gente, o que eu tenho que falar da Gratur é que a Gratur é incrível. Ela tenta trazer aquele mundo da magia da Disney aqui, antes da viagem começar. Então, existe uma preocupação da Gratur da viagem ser uma viagem maior, que ela começa antes, tem durante, que é o período que você está na Disney, e depois que a gente volta, tem aquele momento de ver as fotos, o pessoal vive falando no Facebook depois, trocando fotos. Então, isso é muito bacana. E na Gratur, a gente tem três tipos de pacote lá para a Disney, que é o Disney Classic, o Disney Dream e o Disney Dream Plus. Né? São esses três pacotes. Os dois últimos que eu falei são 15 dias, que as pessoas curtem muito a Disney, é demais. Os meninos até vão acompanhar aí um período grande lá na Disney. Eu vou como Dream Maker em julho, que é como se fosse uma guia, mas, na verdade, é uma guia que a gente recebe um treinamento. Então, são guias diferenciados, né? Então, especiais, a gente vai lá... Mas com uma fada madrinha, né? Mais ou menos como uma fada madrinha, a gente pode dizer assim. Ai, que legal. E a gente tem um vídeo aí da Gratur para mostrar para vocês, para mostrar mais um pouquinho sobre a Gratur, para você só ficar com aquela vontadezinha. Tá aí o vídeo, gente? Então, assiste aí. É isso aí. Não. Quem não ficou com vontade? Nossa, eu já tô na contagem regressiva. Nasaço. Tá o quê, Fê? Eu não entendi. É isso aí. E aproveitando aí, já vamos lançar o tema do Design de hoje, que é viagem e turismo. Então, se você tiver alguma coisa pra falar, uma curiosidade, alguma coisa pra perguntar pra Carol sobre o que que é, como funciona, manda aí pra gente que a gente lê aqui e ela responde. Ou os meninos também respondem. Então, Carol, fala um pouquinho o que, que é esse, cada pacote que você falou. Tá certo. Eu vou falar mais do Disney Dream, né, que é um pacote que tem durabilidade de 15 dias. São 15 dias incríveis lá, com todos os parques
inclusos nesse pacote. Além disso, tem várias refeições, café da manhã com princesa, almoço, nos melhores restaurantes. Ou seja, todo mundo vai comer bem lá, não vai viver só de hambúrguer e batata frita, né? Como todo mundo acha que todo vai para lá e só vai comer isso. Né? E não, todo mundo se alimenta bem mesmo. E o legal é que ainda sobra um troquinho lá, né? Que você não fica gastando dinheiro todo dia com hambúrguer e batata frita, tem essas refeições inclusas e ainda dá para fazer umas comprinhas, que o pacote também inclui alguns passeios nos outlets de lá, que acho que todo mundo sabe que é o sonho de todo mundo. Então, é mais ou menos assim que funcionam os pacotes. Além desses pacotes, tem um novo agora que é muito legal, que chama Imersão e Diversão. Que é um pacote super diferente, que é para quem quer ir para lá, estudar um tempo e ainda aproveitar para se divertir nas férias. Pode nesse pacote também. Agora a gente vai ter a primeira turma indo e também vai ser um sucesso, com certeza. As pessoas vão ter uma vivência lá, né? Elas vai vão estudar e se divertir. Vai estudar, né? Tem que ter. O útil agradável. É a partir de 13 anos para ir. Ah. Aí já é. Pode ir, Fê. Você pode ir, Vi. Fez 13 anos ontem. É, tem que ter 13 anos para ir. E aí, quem for, né, vive numa universidade por um tempo e vivencia tudo que os americanos vivenciam. Vai em jogo de beisebol, faz tudo que eles fazem. E depois, para completar, ainda vai para Disney e para os outros parques que tem lá em Orlando. Ah, eu tô afim, eu gostei da ideia. Bora? Eu acho que eu vou. Vamos eu sim. Eu vou. Depois vamos conversar aí, vamos fechar. Então, eu queria saber quais são as reações da galera que vai pela primeira vez. Como eles ficam muito ansiosos, eles ficam muito felizes quando eles chegam lá? Bom, acho que até os meninos podem falar, eles estão praticamente indo pela primeira vez. A ansiedade que eles estão vivendo, a gente já tem conversado aí, né? Acho que a ansiedade é grande para todo mundo vai muito empolgado, muito empolgado. E qual é a parte mais emocionante da viagem? Então, como eu falei, a Gratur, ela se preocupa muito com o antes, o durante e o depois, né? Que a gente quer realizar um sonho, né? A Disney praticamente, na verdade, mágica, é um sonho, né? É mágico, né? Você tá realizando um sonho. Então, todos os momentos são muito bacanas, né? Eu já vivenciei alguns momentos lá na Gratur mesmo, da família inteira aí e participar da viagem que tá proporcionando pro filho. Ai, que legal. Ou então da família do nada decidir todo mundo, né? Porque é muito legal também. Não, é pra adulto, pra criança, todo mundo se diverte. Pra qualquer idade. Lá todo mundo vira criança, acho isso incrível. E, assim, uma pergunta mais pessoal. Que brinquedo você recomenda? Você fala, nossa, vai nesse que esse aí é perigo, confusão, babado. Bom, aí eu, na verdade, esse eu ainda não conheço, mas eu já ouvi falar muito bem que é o parque lá do Harry Potter, né? Que fica na Island, lá da Universal. Esse, assim, eu tô super ansiosa pra ir. Eu, como Dreammaker, vou chegar lá correndo na frente, né? Porque eu vou querer muito mesmo ver. Ela vai até esquecer o pessoal, não, brincadeira. Ela não vai esquecer o pessoal, não. Vai todo mundo correr com não, ela. Não, mas... Mas um brinquedo que eu gosto muito, que já é mais antigo, é Space Mountain, que eu acho muito legal, que é uma montanha-russa no escuro. É clássica, adrenalina, né? É clássica. E tem muito brinquedo, mas acho que o meu preferido, Space Mountain. E como é ser uma fada madrinha? Ser uma fada madrinha? É uma realização incrível. Porque é ver a felicidade no rosto de todos os adolescentes que estão lá com você, das famílias. É indescritível. Você está realizando um sonho. Com certeza. Poxa. Não, porque para mim é um sonho também. É um sonho realizado ser Dreammaker. Então eu quero levar isso para todo mundo que vai também. Todo mundo ficar feliz. Então, eu não sei se vocês estão sabendo, mas roubaram a nossa varinha do Harry Potter. Vocês querem saber? Nossa. Roubaram, estavam querendo tanto que roubaram. Mas assim como roubaram um Twitter, exatamente, a gente não pegou de volta. Lógico que a gente pegou de volta. Então, a gente já mandou o pessoal lá de Azkaban ir atrás, prender a pessoa que fez isso, porque tá errado. Não vai ficar assim, os dementadores vão te pegar, viu? Mas não tem problema, a gente vai continuar com a promoção. Mesmo assim, a promoção do Gratur e você no mundo do Harry Potter. No dia 25 de abril, a gente vai dizer quem ganhou. E pra participar é a coisa... Nossa, gente, é muito fácil. É muito fácil. É, tipo, praticamente de mão beijada. São duas perguntas. Duas perguntas muito difíceis. A primeira é, qual é a empresa de turismo especializada em viagens pra Disney? Nossa, essa é muito fácil. E eu vou dar uma dica, porque eu sou legal. Começa com Gra, termina com Tour. Puta, não sei ainda. É Gra de Gratur e Tour de Gratur também. Sério? É. Deixa eu pensar. E a segunda pergunta, que é um pouquinho mais complicada,
é o que você, qual sonho você queria que a varinha do Harry Potter realizasse pra você? Quantos sonhos a varinha do Harry Potter não pode realizar, hein? Tá bom, hein? E aí você manda no e-mail do Brasiliantim, que é brasiliantim@justtv.com.br, que nem disse o nosso amigo Solvini, é JustTV com dois T's e V no final, tá? Não se confundam. Não se confundam em momento algum. E agora a gente vai conversar aqui com os nossos queridos fofinhos, bonitinhos. E aí, galera? Que estão reclamando que não sabem o que tem que falar. Lógico que sei. Tem que saber, né? Lógico. Tem que saber. Então, eu queria saber, vocês já foram pra Disney alguma vez? Não, nunca fui. Desde pequeno eu sonho em ir pra Disney. Eu acho que essa oportunidade surgiu, vai ser perfeita. E é isso aí, acho que a viagem vai ser animal. Também nunca fui, vai ser a primeira vez. Espero que seja muito legal. Que seja inesquecível. Você espera? Eu tenho certeza. Eu tenho 30 dias lá, quem não quer, né? 30 dias. Eu e o Fê vamos ficar 30 dias. 31. Não, gente, faz assim. Trabalho chato. 15 esse. Vai vocês, 15 vou eu, porque eu não quero que vocês fiquem muito cansados, tá? Nem. Não, mas amanhã vocês vão sentir sua falta, pensa assim. Ah, e eu vou só 15 dias, isso não é justo, né? Ah, não, não. Ah, não. Não, peraí. Vamos conversar. Eu quero virar colírio. Então vamos voltar pra ela ser colíria, pra ela ir ficar mais tempo com eles lá. Então, gente, qual o brinquedo que vocês não vão deixar de ir? Acho que nenhum. Foi em todos. Em todos, sério. Acho que a gente vai ter tempo pra ir em todos mesmo, mas o parque que eu mais quero conhecer é o Busch Gardens, que é só de montanha-russa. Ah, esse aí é radical, hein? Esse aí é radical, é do perigo. Mas você vai em todos, todos que der, eu tô lá, não tem. Eu tinha, era cagão esses brinquedos, mas aí, não, depois que comecei a entrar em todos, nossa, curti muito. Eu tô vendo que vai chegar todos. Uma matéria pra gente, tipo, Fê Henrique... Foi... Morre na Disney. Não, foi tirado à força por segurança dos brinquedos. Não queria sair de jeito nenhum. Mas será que isso é verdade? Depois eu conto se é verdade. Pode contar, essa coragem toda aí. É, porque o pessoal vê os parques aqui de São Paulo, vê aquele parque da praia, que é a montanha-russa assim, acabou. Aí acho que é machão, né? Chegar lá, a montanha-russa faz assim, dá cinco loops, um mortal. E acha que vai estar... Ah, é que nem no bumerangue do Play Center. Eu achei que era, tipo, muito foda. Eu cheguei lá, tipo, mó miadinho, mó suave. Né, é, mas lá não é. Ah, lá é bem diferente. É adrenalina, total. Enfim, lá tem nada a ver com isso. Então, e o que vocês fazem questão de comprar? Tipo, aquele chapéu do Mickey? Nem. Esse feijãozinho de todo sabor? Não, isso aí eu vou comprar, lógico. Traz ah, tudo mim? Que der, tipo assim. Tipo, aquele iPad, curiosidade. Aquele ah, isso aí é lógico. Não, mas, gente, sério, o que vocês pretendem comprar da Disney? Né? Aquela coisa que todo mundo volta com alguma coisa da Disney. Feijãozinho de todos os sabores é clássico, é, já. Isso aí todo mundo traz já, né? Eu nunca comi. Eu acho uma injustiça, é o pessoal traz e nunca não, me dá tem um. Tem uns que é horrível, mano. Nossa, tem uns que dá nojo de comer. Mas tem uns então, que é gostoso. Mas é verdadeiro, né? Você já comeu? Já. Qual foi o pior sabor que você pegou? Ah, é um verde, acho que é do bagulho, cera de ouvido, algum bagulho desse. Nossa, é muito ruim, velho. Meu, como é que eles fazem isso, cara? Então, eu queria também saber quais são as expectativas pra viagem. Ah, eu tô, tipo, esperando essa viagem desde a hora que eu fechei com o Gratura, que fui chamado e tudo mais. Tô lá, tipo, esperando, ansioso. Mas você acha que, vai... que as fãs correndo atrás de você? Ah, sei lá, acho que vai, tipo, 1000 pessoas pra Disney com a gente. Eu acho que vai ter muitas fãs e vai tentar dar atenção ao máximo pra elas. Vai chegar no 10º dia, você vai olhar pra casa e falar, ah, você de novo? Tá bom, ok. Não é tão bonito isso quanto eu imaginava. Isso da quantidade de pessoas é uma coisa até legal de falar, que a Gratour, né, ela começou a trabalhar com Disney em 97. E tá crescendo muito, né? Esse ano a gente tá no 15º ano. E a gente praticamente dobrou a quantidade de passageiros do ano passado com relação a esse ano. Então, vão quase 1000 foi pessoas. Foi de 100 para 300, 300 para 500, né? É isso mesmo. Vão quase 1000 pessoas. Estão debutando, 15 anos. É. Mas com atendimento personalizado, não. Mesmo assim. É uma coisa você que acha é gratuita. Que aumentar assim do nada, por quê? Porque eles tratam bem, porque eles vão fazer um negócio direito. Vão fazer aí qualquer coisa. E a viagem vale aí, a pena, ó, galera. Comenta que é bom. Não, tem que ser bom mesmo. E eu queria saber qual o personagem preferido de vocês. Acho que o clássico é o Mickey, né? Ah, eu sou o Pateta. É, o Pateta e o Mickey, acho que são os clássicos. A turma, né? É. A turma toda, não tem jeito. E você acha que com a Gratura a viagem vai ser melhor, assim? Ah, acho que sim, acho que com a Gratura vai ser, tipo, bem top. Porque... Você é uma realizadora de sonhos, né? Ah, então, a fada aqui, né? É a sua fada. Mas, ah, vai ter bastante monitor pra gente curtir, fazer reportagens lá da Disney pro Brasil. Você vai mandar coisa pra gente. Né? Vou, lógico, vou todo dia. Vou estar lá com as fãs também curtindo, com a galera. Acho que vai ser bem melhor. E você, Rafa?
Ah, então, eu espero que seja bem diferente, porque não é só ir viajar, ir pros parques, tudo e tal. Tipo, também a gente tem as festas, tem... É, antes de ir pras festas, as meninas sem vão de limusine. Sem contar os micos, a gente vai ter que pagar, né? É, sem contar os micos, né? Como assim os micos? Ah, a gente vai ter que subir no palco, vai ter que fazer umas paradas lá, que é surpresa pra galera. Aí. Gente, olha esse, olha o Bruno, calma, Ishikawa. Já fui 7 vezes na Disney aqui do Japão. Eu não fui nenhuma Disney. Nunca nem abracei o Mickey. Vamos com a gente, Biju. Poxa, cara, não precisava acabar assim com a minha pessoa. E o que vai ser mais difícil, sair de lá? Acho que é. Você não vai sentir saudade da sua mãe? Não, acho que, mano, eu ficava lá, tipo, 6 meses fácil, mano, fácil. Sério. Olha que pessoa pegada à família. Não, eu sou, mas agora a gente tem internet, né? Eu vou botar esse, né? Nossa, ele e a mãe não desgruda. Mas eles não estão lembrando que eles vão ter que lavar a roupa, né? Ah, mas é fácil, você bota responsabilidade, não, é assim, ó, né? Você bota a moedinha lá, tira o sabão. Aí bota a moedinha, bota a roupa. Meia hora, põe pra secar, lavou. Vamos fazer, então. É, eu quero ver. Eu não, quero só... Eu não, quero ver depois o Felipe a Carol vai voltar pra 6 horas da manhã. Vai, todos os dias, 6 horas da manhã. Não, é 5:30, mano. É. Não. Já te falei, né, Felipe? Qualquer coisa... Eu pensando que eles iam estar lá, vivendo de sol e água fresca. É. Que felicidade ouvir isso. Vai ser pô, vai não, tem bastante trabalho, mas ser legal. Ai, meu Deus. Imagina, chegar 1 hora da manhã e... E acordar 5:30, que delícia. Eu prefiro nem dormir, todos né, velho? Ficar acordado e curtir. Já. Não, mas também eu acho que lá não ia ter problema, né? Você abrir a sua janela, ver aquele castelo, ver aqueles personagens. Eu não ia me incomodar. Eu acordava 5:30, eu acordo 5:30 pra ir pra faculdade, não vejo nada disso, tô bem. Eu acordo 6 pra ir pra escola. Dorme quando chegar. É, vai ter, dorme quando voltar pro Brasil. Fica lá acordado o tempo todo, leva pó de Guaraná. Um mês direto. Volta bem bonito com umas olheiras assim. O quê? Ah, qual vai ser o roteiro da viagem? Nossa, é muita coisa, velho. Pra lembrar... Ah, a gente tem que dar uma estudada no que vai ter fazer em torno da Disney inteira. Que vai ser tipo acho um que mês a Carol lá. Pode explicar melhor, né, Felipe? É, porque ela sabe mais que a gente. É, verdade. Então, são todos os parques, né, inclusos. Além dos parques, é o que os meninos estavam falando, tem as festas. Né, que é o todo mundo espera pelas festas, tem festas exclusivas, festa fantasia. Bar de gelo é mais animal. É, como no assim, Ice Bar. Bar de gelo. É tudo de gelo. É tudo você de tem gelo. Que, tipo, agasalhadaço, você tem assim. Que e no verão de 40 graus, que a gente vai em julho, lá faz 40 graus, aquele calor. E no bar gente... é tipo menos 10. Tipo, e a gente prepara... A gente prepara essas festas justamente, né, pra todo mundo curtir muito, ficar mais amigo ainda. E é isso que os meninos estavam falando, né? Aí vai dormir tarde no dia seguinte, vai acordar cedo, mas ó, com um sorriso de orelha a orelha, tenho certeza. Aí, além das festas, tem aquelas refeições que eu falei, né, que estão inclusas. E tem também os passeios pros outlets, né? E lembrando que não é só Disney, né? Aquilo que o Rafa tava falando aqui. Tem Busch Gardens também, tem a Universal, o parque do Harry Potter fica lá na Universal, né? Que às vezes as pessoas acham que é dentro da Disney, mas não é. Então são vários parques mesmo lá e que dá para aproveitar demais. Vão ser 15 dias que eu tenho certeza que vai ficar na memória de todo mundo para sempre. Eu, como Dreammaker, posso, ó, palavra de honra. Ela já fez vários sonhos se realizarem, gente. Vocês vão duvidar, eu não vou. Eu não boto nada. Não entendi nada que essa mulher fala. Pelo amor de Deus. É incrível. Ela vem pra... Ok. Então, lembrando, pra você que acessou agora, pra você que não anotou, pra você que tem Alzheimer, tem a promoção do Grature Você no Mundo do Harry Potter. O que eles estão loucos pra ir, vão contar pra vocês quanto é maravilhoso. Acho que eu vou poder ir umas 5 vezes nesse parque, né? Vou até ficar enjoado de ir. É um chato, sábado cara. E a gente vai 20 vezes no... Qualquer? Qualquer. Esse... Olha como eles prestam atenção. Já 20 vezes no parque. 20 vezes. Né? Nossa, eu tenho dó de vocês, de verdade. Do fundo do coração. Então, a promoção é... Aquela varinha que a gente mostrou semana passada, quem não viu vai ver o programa semana passada, vai ver aquela varinha, que é a varinha mais desejada do Brasil, que é a varinha do Harry Potter. Mandou pra gente e tal. E a varinha é o seguinte, pra ganhar a varinha é fácil, rápido, prático. É só responder 2 perguntas. A primeira é,
Qual é a empresa turística especializada em viagens para Disney? Gratur. Essa com G. E o que... E por que que o celular do Fê Henrique toca no meio do programa? Não ouvi nada. Eu vou pedir um sonho. Meu sonho pra realizar na varinha seria não tocar mais o celular do Felipe Henrique. Nunca realizado mais. Realizado já, realizado. Então, segunda pergunta, agora falando sério. Que sonho você gostaria que a varinha do Harry Potter realizasse pra você? Manda lá no e-mail brasiliantin@justtv.com.br. JustTV com dois T's e V no final. E... Dia 25, diremos qual foi a melhor resposta, porque vai ter um júri aí da Gratur e do Brasiliantin que vão analisar as respostas. A melhor resposta ganha. Quem cuida mais fácil? Não. Mas você vai comprar uma pra você, né? Ah, lógico. Vai comprar uma pra mim? Comprar, vou trazer e vender aqui. Aliás, olha, vai depois no Mercado Livre. Hoje em dia nada é de Oi? Hoje em dia nada é de graça, né? É verdade. Ah, nossa viagem. Mas a pergunta mais importante... A pergunta mais importante é o que vocês vão trazer de lembrança pra mim. O que você quer? Tudo que vocês puderem trazer. Você tá ferrado, não vou trazer nada. Como assim? Não, sei lá, veja alguma coisa aí que eu trago. Tá bom, depois eu vou dar uma olhadinha. Eu trago pra você, já que eles estão difíceis. Gente, adoro a lista do Pai das Maravilhas, tá? Adoro. Todo mundo aqui tá querendo. Ó, o Solvini, que é o quê, Solvini? Quero o Chapéu do Pateta. Chapéu do Pateta, Rafa. Ela quer o Pluto, menina. Eu quero tudo que ele quiser carregar. Tudo que ele quiser carregar. Meu, velho. Essa coisa fraca, você não vai ganhar nada, você vai ganhar um chaveiro. São duas malas de 30 quilos, dá pra trazer muita coisa, viu? Muita. Que isso, traz uma mala só pra mim. Tá bom. Não, mas eu vou fazer um esquema, eu vou voltar com as minhas duas malas e quem voltar com uma, vou dar uma pra ela. Aí eu volto com três, ó, top. Tem que fazer os esquemas. Não entendi nada que ele quis dizer, mas tudo bom. Bem. Lerda. Ah, eu sou lerda. Vamos lembrar todas as piadas que você errou. Vou lembrar que eu tenho que te avisar as coisas antes pra você não errar. Ai, meu Deus. E o que vocês acham que não pode faltar na mala na hora de viajar pra Disney? Eu acho que a gente, se a gente esquecer a nossa fantasia, eu acho que... Ah, a gente compra lá. Matam a gente. A gente compra lá. É. Tudo compra lá. Pega uma pessoa. Eu não sei nem se eu vou com mala pra lá. Acho que eu vou de mochila, com umas roupas e lá vou comprar tudo. É vai bem mais fácil. Mala, tudo lá? Sei lá. Ou vai com uma mala vazia só, vai tipo com uma roupa pra um dia e comprar o resto lá. Verdade. Mas a fantasia é um ponto muito importante, sabe? Porque tem o concurso da melhor fantasia lá. Ah, mentira. Na festa, que tem e a super festa. O Rafa vai ter que eleger a melhor. Aí, eles vão ajudar a eleger. Eu tava pensando em ir de Debbie Lloyd. Eu acho uma boa. Ah, mas aí vocês vão estar fantasiados. Poxa, não é pra ir de fantasia, não é pra ir normal, gente. Pelo amor de Deus. Vocês entenderam? Mas vocês já sabem que fantasia vocês vão? Não, nem sei. Eu tô pensando. Deve ser uma coisa bem legal que ninguém vai usar lá. É, se alguém quiser dar opinião aí, pode mandar pra Biju, pro Brasília, pra gente, que ou a gente lá aceita. No meu Twitter mesmo e a gente vê. Eu tenho. Eu queria alguém que fosse chapeleiro maluco. Boa. Da Nossa, Alice. Como tô você? Brincando, eu sei. Que... Vai, chapeleiro maluco, Fê. Vai. Não. Então me traz uma xícara de chá. Então. Tá, demorou. Beleza? Então, nosso programa está chegando ao fim. Mais A, gente. Obrigada, agora sim. Coralzinho, né? Um A aqui, outro ali. Então, gostariam de mandar beijos, abraço, aperto de mão. Eu quero mandar um beijo pra Biju, que é linda e maravilhosa. Puxa saco. Um beijo pro pessoal da Gratur. Puxa saco mesmo. Não. Puxa saco. E eu quero mandar um beijo pra Raíssa. E só. A mina dele. Só? Sou eu. Também quero mandar um beijo pra todo mundo da Gratur, pra todo mundo que vai pra Disney com a gente, pra todo mundo que quer ir pra Disney também. E um beijo pra minha família, meu marido, todo mundo. Eu quero mandar um beijo pra galera da Gratur também pela oportunidade. E pra todo mundo que tá aqui no Brasília e pras fãs aí. Que vão viajar com você, vão ter que suportar por um bom tempo. Vai voltar sem fãs, tenho certeza. Ah, não vou. Voltar com mais. Vai voltar sem fãs. Eu queria agradecer a parceria com a Gratur, esse patrocínio que vai dar super certo, tenho certeza. A não ser que o Fê acabe com nossa imagem lá. Fê, por favor, se controle. Eu acho. Não vá fantasiado só de cueca. Por favor. Pelo amor de Deus. O quê? O site da Gratur.
Ó, passou o site da Gratur, entra lá, aí você pode ver todos os negócios de pacotes, de preço, o que é mais acessível pra você, tudo direitinho, tá lá. Você pode ver os negócios lá das realizadoras de sonho. Dream Makers. Os Dream Makers. São homens e mulheres. São homens e mulheres? Sim. Olha, gente, chique. E já tá interessando aí, já. É. Olha. Eu sou o Vini com inveja já, porque ele queria ser homem, mas ele não tem idade. O Vini não pode ser. Mas, então, eu queria agradecer a Gratur. Queria lembrar a galera de não se esquecer de participar da promoção brasileantin@justtv.com.br. Responde as perguntas lá pra você ganhar a varinha, pra você mostrar pra todo mundo, esfregar na cara de todos os seus amigos. E agradecer a presença de vocês. Muito obrigada por conversar comigo. Sempre. Queria agradecer a minha linda plateia. Manda beijinho, gente. Queria agradecer ao Nil. E principalmente o pessoal de casa que está assistindo. Muito obrigada. Um beijo e até a próxima.